Agora são 11 horas mais 46 minutos e olha, a gente começa a edição de hoje feliz, né? Com uma boa notícia, porque a pequena Agatha foi localizada pela polícia. A garotinha de apenas 3 anos foi raptada há 20 dias em Cascavel. Ela foi encontrada com a mãe biológica em Minas Gerais, a mais de 1.600 quilômetros de Cascavel. Após 20 dias de angústia e muitas buscas, a pequena Agatha Sofia de Saraiva, de 3 anos, foi localizada na noite de ontem pela Polícia Civil de Minas Gerais. A Agatha, ela se encontrava na cidade de Governador Valadares, no estado de Minas Gerais. O NUCRIA, a presidência inicial da doutora Bárbara, posteriormente a doutora Graziela assumiu, demandou os pedidos judiciais e o GDL deu apoio operacional no sentido de levantamento de informações e a parte de levantamento de recursos técnicos. A Agatha foi identificada aqui, o casal foi identificado que estava naquela cidade, entramos em contato com a delegacia anti-sequestro de Governador Valadares. Agradecer aqui de antemão ao doutor Rodrigo e à doutora Fabíola, delegados lá da delegacia de sequestro, que deram total apoio para chegarmos no desfecho hoje. E a Agatha foi resgatada com saúde. A criança estava sob responsabilidade da família acolhedora e foi raptada no dia 11 de janeiro em frente à casa no bairro Santa Cruz. Rapidamente a notícia se espalhou e a foto da pequena tomou conta das redes sociais. A principal suspeita do crime, a mãe biológica de Agatha. Dias depois do desaparecimento, a reportagem da TV Tarobá conversou em primeira mão com a mãe acolhedora. Não, é o que eu sempre disse, todo mundo sabe, a Agatha, para mim, ela sempre fez parte dessa família. E outra coisa, eu sei que ela não é minha e eu sei que o juiz não dá a guarda para uma mãe acolhedora, mas assim, a Agatha eu tenho ela como minha, entendeu? Eu tenho ela como minha e ela precisa de um lar definitivo, eu sei que o juiz vai fazer isso, mas assim, o que eu puder lutar pela Agatha, mesmo sabendo que eu não tenho como adotar, mas eu vou lutar por ela até o fim. O que eu tiver que fazer para ter a Agatha, eu vou fazer. Eu quero saber onde está a Agatha, porque eu estou preocupada com o bem-estar da Agatha, não só com o meu, não só com o da Emily. Eu preciso da Agatha, eu preciso saber como ela está vivendo, o que ela está comendo, onde está dormindo, eu preciso dessa resposta. Logo após o registro do desaparecimento, as equipes da Polícia Civil, Ministério Público e Assistência Social começaram a acompanhar a situação. No mesmo dia, o veículo que foi utilizado para o sequestro foi localizado pelas equipes. Na época, o secretário de Assistência Social do município de Cascavel explicou que a culpa do sequestro não era da mãe acolhedora. A família acolhedora não tem culpa alguma nesse processo. Inclusive, há imagens ali que a criança estava dentro do ambiente ali da casa, em que a mãe biológica passou pela rua, como elas tinham esse contato, elas se conheciam, ela chamou a criança correu até o carro, foi onde ela cometeu o crime. Dias depois, o Ministério Público requereu à Justiça a busca e a apreensão da pequena. Após a localização de Agatha, nós procuramos novamente o Ministério Público, que informou que precisa ter acesso ao inquérito para saber as condições da criança, para só então definir pelo que a mãe deve responder. O inquérito tem um prazo de 10 dias para ser encaminhado à Justiça. Já em relação à família acolhedora, por conta de questões de segurança, Agatha não será devolvida. Já o casal que foi localizado com a criança permanece detido em Governador Valadares. Em relação aos detalhes, a gente vai deixar tudo ser formalizado, mas o que eu posso antecipar é que foi tudo feito de maneira tranquila. A criança foi recuperada com tranquilidade, a criança está bem, está num ambiente saudável hoje. A mãe também entendeu que a sua atitude ela foi uma atitude desesperada, uma atitude que fere a legalidade e também foi tudo tratado da forma mais calma possível. Mas... Todo o apoio técnico-operacional foi do GDF e agora a gente vai continuar nos trâmites do inquérito para poder finalizar o mais rápido possível e encaminhar ao judiciário.